Na fuça. Oi, amigos e megas, aqui é a Bierreiro. E hoje eu tô aqui pra fazer um desafio, que eu tô um pouco nervosa. Esse aqui é um desafio que se chama comida de marca versus comida sem marca. Para as comidas aqui na mesa. E eu vou meio que provar elas, só que eu vou provar vendada. Eu tô ansiosa pra provar tudo, porque tem coisa aqui que eu nunca comi, tem coisa que eu tô bem afim de provar, porque às vezes a gente deixa de comprar o do mercado pra comprar o de marca. Acompanhe esse vídeo e, gente, cada vez que eu errar, vai ter uma prenda. Então, assim, eu vou me ferrar no final, eu já vou falar pra vocês que eu vou me ferrar no final. E bora lá pro vídeo. Primeiro produto vai ser a pipoca aqui, ó, que é o de marca e o da marca do mercado. E agora eu vou me vendar e seja o que Deus quiser. Onde que tá? Gente, eu odeio ficar vendada porque me dá muita agonia. Não, pera. Aí. Esse aqui também. Eu acho que esse daqui é sem. Não, pera. Eu acho que esse daqui é com marca e esse. Não. Esse daqui é sem marca. Nossa, tá certo. O próximo vai ser de pão de queijo, já fez, né? Esse aqui, o do mercado eu nunca provei, esse aqui eu já provei. Gente, eu não sei se pão de queijo vai ter muita diferença de gosto, né? Mas tudo bem. Pode ir? Onde que tá? Pera. Ah, tá quente. O primeiro pão pra mim é mais gostoso. Tipo, o segundo é bom, só que eu achei o primeiro melhor. Eu acho que esse aqui é com marca, esse aqui é sem marca. Caraca. Eu jurava que esse aqui era o com marca. É. Confesso que eu só comprei essa batata aqui porque ela tem o Homem-Aranha. Sabe por que eu quero essa Ruffles? Porque ela é do Homem-Aranha. Hashtag Tom Holland Minota. Tia Tom Holland Minota. Próximo produto é a batata. Eu comprei a Ruffles e a do Carrefour. E eu não sei. Tá bem. Gente, é ruim que batata tem tudo o mesmo gosto. Nossa, essa daqui é muito salgada. Tipo, muito mais salgada do que essa. Essa daqui, ela é a mais salgada. Mas essa daqui, eu não sei, ela é meio sem sal essa. Eu sei que o Ruffles é bem salgado, que eu já comi. Então eu acho que essa aqui é com marca, essa aqui é sem marca. Você tá borrando tudo meu rímel, isso, olha. Tá certo? Tá, tá certo. Salva pelo sal. Salva, porque tá 2-1 pra mim. Eu sou melhor. Bom, gente, eu adoro iogurte de coco. Só que eu nunca provei de nenhuma dessas duas marcas. Então, tipo, esse desafio vai ser bem difícil. Cheirinho de coco. Tem uns pedacinhos de coco. Acho. Eu não gosto muito de pedacinho de coco. Gente, vou contar um segredo. Tem o mesmo gosto. Mas esse daqui tem, tipo, uns pedacinhos de coco. Parece até, tipo, picolé, sabe? De coco. Eu devo estar com um bigodinho agora, mas... Mas tá tudo bem. A gente releva esse fato. Eu acho que... Não sei, porque tem o mesmo gosto. Eu acho que esse aqui é o de mercado e esse aqui é o de marca. Ah, mas você não sabe qual é? Tá com... Esses dois cookies. Sabem que eu adoro cookie de qualquer marca. Porque eu amo cookie, qualquer cookie. Se você me der um cookie atropelado, eu vou gostar, porque eu gosto de cookie. E é isso, então bora lá comer, rapaziada. Ah. Vem cá, vamos. Cadê a água? É sem encaixar. Não é água isso, seu pilantra. Nossa, é. Não sei. Não é estranho. Não quero mais. Eu não gostei desse também. É salgado. Esse é salgado, esse aqui eu não gostei, vou desse lado. Esse aqui é bom, só que alguma coisa estranha, entendeu? Eu acho... Eu acredito pra ganhar. É, o de marca ou sem marca? Você tá derrubando. Você acertou.
Esse aqui é salgado. Próximo é essa bolacha aqui que eu amo um pouco. Eu gosto muito dessa bolduca. Tipo, quem me conhece, quem é mais próximo, sabe que eu adoro. Sempre como de lanche na escola e tudo mais. Então, opa. Então, vamos lá. Peraí que pra abrir isso aqui. Vem o cabelo junto. Esse gosto aqui é mais familiar pra mim. Esse é gostoso. Esse aqui também. Eu acho que esse aqui é com marca. Esse aqui qual? É assim. Pera, repete. Eu acho que esse é com um. Esse assim. Tá certo, né? Tá certo. Que droga. É, eu senti uma diferença. Tentando... Pra finalizar, aqui um chocolate. Eles são... Não da mesma marca. Eles são do mesmo sabor, né? Que é o leite. Tipo, simples. Não tem nada dentro. É só chocolate ao leite. Esse daqui dá pra ver mesmo que não tem nada dentro, porque é uma finura. Eu gosto de chocolate, tipo, diamante negro, essas coisas que tem, tipo, uma crocância dentro. Então, eu não como muito esses chocolates ao leite, então eu acho que vai ser meio difícil de eu identificar qual é qual. Caraca, que... Tá. Tá em pedacinho. Nossa, que miséria! Você tá na crise? Morde um pedacinho. Nossa, você morde um pedaço menor ainda. Aquele chocolate que você ganhava em festa infantil, que é tipo um guarda-chuva, eu gosto disso, desse aqui. Eu acho que esse aqui é com marca e só sem marca. Vou tirar? Tira mesmo, então. É sério? Eu errei. Eu tô trocando pra te enganar. Bom, gente, agora eu vou ter que pagar a prenda, né? Porque eu ganhei, na verdade. Mas eu perdi duas vezes. Então é isso, o Martão derrubou a água aqui, né? Esses feijõezinhos aqui. Não! Que já não. São bem famosos, né? Eu odeio! Pra gente. Vermelhinho. Não fala, ai. Marton! Vai. Tá, peguei outro então. Faz o quê? Canela! Toma na fuça. Não, canela. Quero mais. Canela gostosa? Não, não tem graça. Agora é vez do Marton, né? Não, é duas você. Não. É duas você. Não. Duas, não. Né? Vé dos olhos. Cadê de a cebola? Vai. Vai. Pera, tá. Qual que é esse? Tá, vai. Não fala o que é. Mas eu não lembro o que é. Não dá pra morder. Não dá pra morder. Tô. Não dá. Tem mais água? Não sei. Mais. Pega. Eu não sei se isso aqui é que o que eu tô vendo é de outra marca, não é dessa, eu acho. E agora, pra finalizar, eu vou dar uma bala pro Marton, porque eu acho que ele merece. Ele me torturou o vídeo inteiro, ele achava que ele ia sair ileso dessa. É isso, eu escolhi. Do que é? Tá com gosto de limão, mas... Eu acho que é de limão. Ah... Tá normal. Ah, não, come outra. Não, já. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de ver a desgraça. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, comentar, compartilhar com seus amigos. E é isso, gente. Beijos.